Quer saber, 2020, qual é a data da confra? 7 de dezembro, segunda-feira, eu volto pra humilhar mais vocês. Valeu, tchau. Um abraço, Iltinho. Tá indo. Super do dia, Iltinho, tá indo embora. Vai pegar o seu voo, direto pra Macapá. Tá indo aí, com a camisa sobrevivente. Muito bacana. Ele vai indo, vai indo. O dia, Iltinho, grande referência no Chutado da Amapá, abrilhantou. Valeu, Iltinho.